bebê da Nayara tem 8 meses e mama no peito. Quando a mãe testou positivo para a Covid, foi um baque, porque ela estava com todos os sintomas e ficou com medo de ter que interromper a amamentação. Já liguei para a pediatra dela, falei, doutora, como proceder, né? Nesse caso, ela falou, Nayara, você já está tendo sintomas. Se ela tivesse que ter pego, ela já estaria sentindo por esse contato, né? Então eu segui amamentando, seguimos firmes e fortes ali no leitinho dela. Um estudo publicado pelo portal The Lancet, especializado em saúde, acompanhou 120 recém-nascidos de mães com Covid. Eles foram testados ao nascer e depois no 14º dia. Nenhum deles deu positivo. Essa pediatra diz que mesmo se a mãe precisar tomar medicação para Covid, ela pode continuar o aleitamento. Todos os casos devem ser estudados de acordo com a criança, o que a mãe tem antes, né? Mas até agora, dos medicamentos que foram aprovados para o tratamento do coronavírus, pesando risco e benefício dessas medicações, o benefício seria maior. Então, não contraindica a amamentação. A mãe poderia estar tomando a medicação da mesma forma e amamentando seu bebê. O filho mais novo da apresentadora Mariana Weicker nasceu de parto normal enquanto ela estava doente. E ele não pegou Covid. Ela amamentou o bebê na maternidade usando máscara. É preciso também higienizar bastante as mãos e evitar contato direto com a boca do bebê. Pela saliva, sim, o vírus pode ser transmitido. Pelo contato com outras pessoas, mas não pelo leite da mãe. Tão perfeita é a natureza. É a amamentação que garante uma boa imunidade à criança. O leite materno, na verdade, funcionaria como um tratamento. Ele está sendo comparado com o plasma, que já é um tratamento que tem sido utilizado nos pacientes que estão com coronavírus. Recebeu plasma de algum outro paciente que tenha sido contaminado pela questão dos anticorpos. O leite materno funcionaria mais ou menos da mesma forma, pela transmissão de anticorpos maternos para o bebê. Dizem que mãe sente, né? E eu tenho plena convicção que o meu leite manteve a minha filha ali blindada.